E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com Lego Batman 3 Beyond Gotham. Vamos continuar aí mostrando os personagens das DLCs, beleza? O próximo aqui é Batman Zebra. Olha a cara do boneco. Muito louco, né, meu? Olha os olhos dele, bem legalzinho. Vamos ver o que ele tem aqui, né? Vai dar uma porrada no chão, não tem muita coisa. Não voa, deixa eu ver se ele plana. Plana, ele é plana, todos eles, né? Agora o batarangue aqui, eu acho que ele não acerta. Não, não acerta no rapazinho ali. Mas lá na frente dá. Um batarangue bonito, né? Meio branco, esbranqueado, né? Sei lá, branquiçado. Mas é legal, um personagem legal, né? Vamos lá pro próximo aí, que esse aqui não tem muita coisa não, né? Vamos ver o próximo. É o Bane, o Cavaleiro das Trevas ressurge. Oh, louco. Esse aqui é o Bane, né? Da DLC Cavaleiro das Trevas. Deixa eu ver se ele transforma no outro Bane. Num Bane maior aí, acho que não. Não. Não transforma. O que ele tem mais aqui? Dá uma porrada no chão. Nossa. Hoje a vítima vai ser o Batman Vampiro, né? Deixa eu ver o que ele tem mais. Não tem mais nada. É, não tem também muita coisa não. Não tem nenhuma arma especial aí, né? Uma mão preta, outra de outra cor. Uma da hora. Vamos ver o próximo. Próximo é o Batman, trilogia do Cavaleiro das Trevas. Nossa, aqui também parecido com o normal mesmo, né? Deixa eu ver se ele. Ah, vai ter o batarangue preto. Nossa, ele dá um choque. Que legal. Que mais que você tem, velho? Ah, chama os morceguinhos ali, que legal. Ah, deixa eu chamar aqui perto. Ah, tem um sensor verde também. Deixa eu chamar os morcegos perto do outro aqui. Ah, mas não faz nada não. Oh, é legal, cara. Tem um negócio diferenciado, né? Sensor verde e tudo mais. Beleza, vamos pro próximo então. Comissário Gordon, olha que legal, cara. A cara dele, velho. Igualzinho, bigodinho, que da hora. Também dá um soco ali. Deixa eu ver essa arma dele aqui. Ah, dispara uns lasers ali, olha lá. Nossa, vê se tem contínuo. Não, tem só um sensor verde. Véio, não faz muita coisa também não, né? Mas é legal, né, cara? Da hora, hein? Que bonitinho. Tem até o Watch, SWAT tá escrito ali, ó, que legal, Watch. Da hora, legal, um personagem legal. Vamos pro próximo, então. Coringa Enfermeira, cara, esse aqui é fera, hein? Olha aí a cara desse maluco, velho. Que louco, mano. Vê aqui onde que alcança o. Ó, que legal, cara. Ixi, acertou o Kobe Bryant, nossa, não fez nada. Legal, velho, da hora. O que mais que ele tem? Guarda, pega de volta. Só apertar o B que ele guarda, legal. Nossa, também tem um choque ali. Deixa eu ver se dá um tiro. Nossa, que da hora, cara. Ó, que legal. E a bomba ali é potente, hein? Ó, muito louco, cara. Vai dar um soco no chão também. Ó, cara dele, loucão de tudo, né? Que legal. Vamos pro próximo, então. Nossa, Ra's al Ghul. Nome bem estranho falar, não sei se eu pronunciei certo. É lá do Man of Steel, né? Se eu não estiver enganado. Deixa eu dar uma porrada aqui. Toma. Que legal. Eu acho que não é de lá não. Eu tô comendo o Bruno. É do Superman não. Olha que da hora, cara. É do esquadrão, eu acho, se não estiver enganado. Eu até esqueci já. Tem uma espada ali que solta um raio verde, legal. Ó. Muito louco, velho. O que mais você faz? Mais nada? Faz nada, não marca nada. Um personagem legal também, muito bonito, cara. Olha que legal. Tem uma armadura ali, parece um samurai, né? Beleza, vamos pro próximo. Ah, esse aqui é legal. Espantalho, Batman, o início. Olha que bonito, cara. Bem, esse aqui é legalzinho, achei muito louco esse cara, véio. Também dá um soco no chão, deixa eu ver se dá algum choque. Não, só isso aí. Solta alguma coisa? Não. Ah, solta, solta. Solta ali alguma coisa química, né? Verde, lá. Que legal. Solta longe também. Só não tem nada com. Apertando B não faz nada? Não, não faz nada. Mas é legal também, personagem muito louco. Ó, ficou verdinho ali. Legal, vamos pro próximo. Selina Kyle, Cavaleiro das Trevas. Ah, é charmosa, hein? Vamos ver o que você tem. Deve ter um chicote? É isso mesmo, exatamente. Olha lá, um chicotinho. Que machuca bastante, né? Ó, dá uma estrela ali, um flipper. Tem um sensor cor-de-rosa aqui forte, cara. Legal. Dá um soco no chão também.
Da hora, não tem também tantas armas, né? Mas é muito bonitinho também, olha que legal. Vamos lá pro próximo então. Aqui é um membro da equipe SWAT. Tem uma pistolinha que joga, solta os lasers ali, né? Com bolinha que ele faz, não faz nada. Dá um soco no chão. É, só um membro da SWAT aí, não tem muita coisa diferenciada não. Beleza, vamos lá pro próximo personagem. Ah, esse aqui também é show de bola, né? Duas caras. Que louco, cara. Também tem a mesma arma aí também, ó. Tira aí um laser, né? Com bolinha, o que que ele tem? Não faz nada, tem um sensor verde. O que que ele faz mais no chão aqui? Também dá o mesmo soco no chão. É, não tem nada diferente também não, né? Mas é um personagem da hora, meu, que legal. Duas caras. Show de bola. Vamos pro próximo personagem. Esse baticão do futuro, cara. Que louco, velho. Olha, é bravo, deixa eu ver. Ó, tem sensor também. Um sensor cor-de-rosa, vermelho, não sei, igual da outra personagem lá. Que mais você faz, brother? Ah, dá um pulo aí. Ó, legal. Late. Que louco. Aí, cara, bem sinistrão, hein? Da hora também, legal. Vamos pro próximo então. Batman Terry Mignis, não sei o que que é, tô por fora, mas bonito, hein? Olha a cor desse cara, que escurão legal, velho, que louco, olha, ele solta esse batarangue diferente, olha que legal, velho, olha aí, ó, já cortou no meio, já fica invisível, é isso? Ah, fica invisível também, vamos ver, dar um soco aqui pra ver, só um soco normal, aperta a bolinha pra voltar, o B, né, deixa eu ver mais um, nossa. Deixa eu dar mais um. Olha que legal, cara. Muito louco, velho. Não tem sensor, só fica invisível. Não, legal. Personagem loucão, loucão. Preto tão bonito, cara. Da hora, gostei muito. Vamos lá pro próximo, então. Aqui é o Bleach. O que que você faz, brother? Nossa. Olha ali. Ó, tem um raio. Ah, tem um laser contínuo verde aí, legal. Deixa eu soltar o também. Solto também vários. Ó. Show de bola. Dá um socão no chão bonito, cara. Cabeça brilhando. Ó. Legal pra caramba, hein? Muito louco, cara. Blitz. Da hora. Vamos lá pro próximo, então. Próximo é o Bonk. Ó. Que cara grande, cara. É um Big Lego, né? Que bonitão também, ó. Legal. Vamos ver o que ele faz. Deve ser o básico, né? Racha a terra ali. Será que tem alguma coisa diferente? Tem um soco? Deixa eu dar um soco no cara aqui. Nossa! Bolinha não faz nada? Ah, tem um. Igual o Hulk faz, olha lá. Ele bate, ó. Ó. Dá um deslocamento de ar bem forte, mano. Legal, cara, legal. Não faz nada, só pula, dá esse negócio aqui. O smash do Hulk, sei lá. Legal, personagem legal também, bonito, hein? E, como sempre, cabreirão lá. Legal, legal. Vamos pro próximo então. Bruce Wayne, aposentado, velho. Que louco isso aqui, cara. Olha o jeito que esse cara anda. Agora já arrumou lá. Ô, louco, velho. Vamos ver o que ele faz. Só tem uma bengala e deu um soco, uma porrada no Batman Vampiro. Acho que ele joga isso aqui, será? Deixa eu ver se consigo mirar lá no fundo. Aqui. Aí ele joga a bengala dele lá. É. Vê se tá velho, mas não tá morto não, brother. Olha aí que legal, cara. Show de bola. Vamos para o próximo. Próximo é a Ink. Ink. Nossa, deixa eu ver aqui, cara. Ah, igual uma borracha, ela solta tinta, meu. Olha que louco, cara. Que mais você tem? Olha aí, velho. Será que tem contínuo também? Não, não tem. Que legal, cara. Não, não voa, não voa. Olha que tinta da hora que ela tem, velho. Ó. Que legal, que legal. É meio de borracha também, igual uma borracha. Muito louco, eu gostei dessa aqui, hein? Não havia visto ainda, não tinha jogado com ela não. Legal. Vamos lá para o próximo. É o Coringa Batman of the Future. Olha a cara desse maluco, cara. A risada dele é demais, velho. Muito louco. Vamos dar
Dá um soco no chão aqui, dá um choque, ó. Olha o barulho, velho. Deixa eu ver. Agora não fez. Que legal, cara. Vamos ver, dá um tiro também de laser. Tem um laser contínuo. Olha que legal. Tipo um raio, né? Contínuo, olha que legal. Show de bola. Que da hora, velho. Muito louco, velho. Muito louco. Gostei. Vamos lá pro próximo, então. Senhor Frio, Batman of the Future. Caramba, vamos ver. Vamos dar um tiro aqui no coitado do Batman. Também congela, né? Isso. Congela, dá um soco no chão. Dá um soco. E agora, deixa eu ver. Acho que ele faz um negócio diferente. Quer ver? Vai ser alguma coisa dele aqui. Deixa eu ver se é isso. Olha lá. Nossa, muito louco, cara. Olha aí, velho. Sai daí. Mas não faz nada, eu acho que. Vamos ver. Não, ela volta na cabeça. Que doideira, velho. Da hora esse aqui, meu, da hora. Vou fazer de novo, vamos ver. Ó, que louco, mano. Cabeça fica fora do corpo. Legal pra caramba, velho. Deixa eu voltar nele lá. Show de bola, show de bola. Personagem legal pra caramba. Vamos lá pro próximo, então. Próximo, Batman Arco-Íris. Dá pra ver por quê, né? Todo coloridinho lá. Tem um Batarang também, lá. Nossa, ele solta igual o outro Batman lá, quer ver? Legal. Solta. Ó. Legal, colorido ainda, né? Tem um sensor verde também. Dá o mesmo soquinho no chão, igual todos eles aí, ó lá. Ó, mas esse aqui dá um raio também, né? E só tem isso, ó. É, só isso mesmo. Legal, cara, legal. Bem, muito bonito, da hora. Vamos para o próximo. Saqueador Arco-Íris, cara. Olha a cara desse maluco também, velho. O que será que esse cara tem? Vamos ver. Vamos lá, vítima. Ah, tem um rainho verde ali. Verde não, várias cores mesmo, que legal. Que show de bola, velho. Tem sensor? Não. Ah, tem um contínuo aqui também, olha lá, um laser. Ó, muito louco, hein, cara. Que legal, velho. Vamos perto aqui, peraí. Aí, ó, o raio dele, que show de bola. Caramba. Bonito, hein, bonito. Gostei mesmo. Ah, tem um soco no chão também, deixa eu ver. Ó, coloridão, muito louco, cara, da hora. Vamos para o próximo. Arqueiro Verde, olha que da hora esse cara, velho. só perguntando. Que louco, velho. Vamos ver o raio dele aqui. Sobe. Ó, oh, show de bola, hein. Tem um arco. Opa, dá uma porrada com o arco. Ele dá bate com o arco, velho. Vamos ver aqui. Eu dar uma flechada aqui no coitado aqui. Olha que louco. Deve ter um sensor também. Deixa eu ver. É isso, tem um sensor verde também. Caramba, cara. Muito louco esse personagem, velho. Arqueiro Verde, ó. Flash sai que sai louca. Show de bola, velho. Show de bola, olha a cara desse cara, velho. A cara desse cara. Bonito, vamos para o próximo. Canário Arqueiro Verde, olha que legal, cara. Que legal. Ó, ah, também tem um dispositivo lá de quebrar vidro, lá. Que louco, velho. Dá uma porrada nele aí. Nossa. Será que ela, que ela faz aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver se ele volta aqui. Não dá. Aqui dá uma porrada. Deixa eu ver se ela consigo acertar pra ver ali. Aqui. Acho que ela joga, né? Ah, da hora. Que legal, cara. Bonito, hein, meu. Galera, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo favorito, deixa seu comentário aí embaixo. Deixa um joinha clicando no gostei. Compartilha nas redes sociais. E não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!